Salve, salve, pessoal do Palmeiras Online, mais uma vez aqui na nossa live, resumo do palestra, né? A gente vem aqui novamente para conversar sobre a nossa paixão, o maior campeão do Brasil. Deixa eu só dar uma ajeitadinha aqui na câmera, conversar sobre a nossa maior paixão, o maior campeão do Brasil, o grande Palmeiras, que ontem faturou mais um título, hein? Mais uma conquista do Palmeiras, onde o Verdão bateu o Grêmio fora de casa por 2-1, com um gol do Vareta e um gol do Luiz Guilherme. E o Palmeiras faturou o Brasileirão Sub-17. Aliás, o Luiz Guilherme que joga um bolão, né? Joga muita bola o Luiz Guilherme. Lembrou muito o Rivaldo, né? Não sei quem é da época aí do Rivaldo, quando ele jogava no Palmeiras, mas lembrou bastante o Rivaldo. Um jogador muito passada larga, fez um gol dando um tapinha assim, né, no canto do goleiro, de fora da área. Ele tinha várias opções ali, mas ele decidiu dar um tapa na bola e marcou um golaço. Então vamos ver se o Abel Ferreira aí vai manter ou vai colocar o garoto para fazer o treinamento com os profissionais, porque o garoto é muito bom de bola e merece sim uma chance nos profissionais. E o Palmeiras conquistou a tríplice coroa no Sub-17 também. Já tinha conquistado no profissional, né, com a Recopa, o Brasileirão e o Campeonato Paulista. No Sub-20 também, com a Copinha, o Brasileirão e a Copa do Brasil. E agora também no Sub-17, ou seja, um ano simplesmente mágico do Palmeiras, né? Um ano mágico aí nas categorias de base, um ano importante pro clube nas categorias de base, um trabalho muito bem feito pelo João Paulo Sampaio, pela diretoria do clube também. Então, parabéns aí a todos os envolvidos, conseguimos títulos importantíssimos, e agora tem a segunda etapa. A segunda etapa não, né? Tem a próxima etapa, que é 2023, 2023 que promete, hein? Já estamos lidando com diversas notícias aí de mercado, muitas informações de mercado, muitas notícias de transferências, muitas possibilidades, né? Sabemos que teremos várias mudanças aí, né? Como disse a Leila Pereira aí também, o Cícero Souza, pelo menos 8 mudanças, tanto estruturais quanto de time, né, de elenco. Então vamos aguardar aí para ver quais serão essas mudanças. E o Palmeiras Online sempre cobrindo aí tudo que vocês precisam saber sobre o Verdão. Então fiquem de olho lá no site, no palmeirasonline.com, nas redes sociais, né, Twitter, Instagram, Facebook, sempre / Palmeiras Online, claro, aqui no YouTube, onde estamos disponíveis aqui também, trazendo a melhor informação. Para quem não sabe, o Palmeiras Online também está nas plataformas de podcast, então você vai poder ouvir o resumo do palestra também nas plataformas de podcast. Aliás, você pode pedir até para a Alexa, viu? A Alexa pode trazer para vocês aí o que tem mais de novo na nossa playlist do Palmeiras Online, tá certo? Então, vamos trocar uma ideia aqui e falar um pouquinho sobre quem que o Palmeiras vai trazer, quem que vai sair, sobre as três principais novidades de hoje, né? Teve muitas notícias hoje, mas vamos falar sobre as três principais. Aliás, Vou só comentar uma notícia que não está aqui, né, na nossa galeria de imagens aqui, sobre a questão do Abel Ferreira, né? Acho que é importante a gente falar, já que o Abel é um baita de um treinador dentro de campo, é um baita profissional dentro do clube onde ele trabalha, né, independente de se for o Palmeiras ou qualquer outro clube. E, além disso, ele mesmo pegou e desenhou uma camisa, né, uma camisa especial. Eu particularmente não gosto de camisa polo, mas confesso que a camisa ficou bonita, assim, ficou bacana, ficou uma camisa legal. Sorteou 11 sócios torcedores do Avante que ganharam uma camisa com o P e o I no peito. A camisa já tem a marca pessoal do Abel Ferreira, né? A marca construída por uma agência de marketing digital.
que ele procurou, ou seja, o próprio Abel Ferreira já tem uma marca própria, não para talvez ganhar dinheiro, mas para mostrar, né, o que ele gosta, enfim, mostrar os valores e o que ele pensa como ser humano. Tanto que a marca tem um layout de parecido com aquelas placas de carros antigos, né, que é outra paixão do treinador português. Então, Abel Ferreira dá outro passo aí absurdo rumo ao profissionalismo, né? Um técnico que não gosta de perder e agora também sai fora dos gramados aí na frente dos demais treinadores. E chegaram a dizer que o Abel não tinha nada a somar no Brasil, né? Então, você vê, ele já fez um livro junto com a comissão técnica onde toda a receita foi destinada para as instituições de caridade, né? Então, toda a receita foi destinada para as instituições de caridade, o que isso é muito importante, já que bate direto com a parte social que o Palmeiras tem, né? Que chama um futuro mais verde, por um futuro mais verde. E agora também essa camisa, né? Que está à venda para quem é associado à Avante por R$219. A receita também vai para as instituições de caridade e está sendo um baita sucesso de venda. Ou seja, o Abel Ferreira, além de se projetar, né, como um baita treinador, ainda ajuda as instituições de caridade com os produtos que ele cria, enfim. Então, nosso destaque de hoje vai para o grande Abel Ferreira, tá bom? Agora vamos falar um pouquinho sobre reforços, hein? Bem, saiu uma informação hoje de um jornalista muito conceituado, né, o Bruno Pontes, sobre a questão, o Bruno Pontes, que é do Paraguai, sobre o meia Diego Gomes, que está no Libertad nesse momento, né? Ele tem 19 anos, é um meio-campista muito criativo, muito bom, e ele, desculpa pessoal, um meia criativo muito bom, e ele está no Libertad e teve em agosto a sua primeira passagem pela seleção do Paraguai, né? Então, poderemos ter um outro Gomes aí na... E eu também sou Gomes, né? Então é uma festa de Gomes. Poderemos ter um outro Gomes aí no elenco do Palmeiras para 2023. O jogador que, enfim, é versátil, um jogador que marca bem também, ao mesmo tempo um jogador que monta muito bem os ataques. Então, poderemos ter o meia Diego Gomes aí de 19 anos do Libertad. Os valores, claro, não foram informados, existem apenas suposições, falam aí em 20 milhões de reais, 25 milhões de reais pelo jogador, mas nada confirmado, obviamente, então não temos a certeza de que será isso, será esse valor da negociação. O que é interessante é que ele encaixa exatamente com o que a diretoria do Palmeiras busca, né? Jogadores jovens, jogadores que tenham poder de revenda, jogadores que consigam evoluir bastante no clube e depois podem ser vendidos de uma forma mais fácil, diferentemente do que aconteceu com o Borja, né? Onde o Palmeiras gastou, a Crefisa gastou uma fortuna, trouxe o jogador e não conseguiu mais dar um destino certo para ele, demorou bastante para dar um destino certo, mas acabou acontecendo e enfim, foi resolvido o problema. Então, o meia Diego Gomes está na mira do Palmeiras e o Palmeiras Online, a nossa equipe aqui de jornalistas, está acompanhando de olho nisso para ver como que evolui, né? Então, estamos no momento de contratações, obviamente, agora vai começar a Copa do Mundo no próximo domingo, daqui 2 dias, então temos a possibilidade sim de contar com mais um meio-campista, certo? E também por conta da questão da saída do meia Gustavo Scarpa, né? Que foi um dos grandes garçons da temporada. Então, enfim, dá a entender que o Bruno Tabata não está muito em alta, né? Com o Abel Ferreira, enfim, que pode receber mais um meio-campista. Não digo que não está em alta, né? Estou até falando demais aqui, mas acredito que o Bruno Tabata precisa de uma sombrinha ali, né? Para tentar buscar
a vaga do Gustavo Scarpa e também pelo grande número de jogos que teremos na temporada, seria importante ter mais uma opção, né? Ter mais uma peça importante ali para poder seguir ao longo do ano. Até porque já no dia 28 de janeiro teremos a final da Supercopa do Brasil entre Palmeiras e Flamengo. Ainda em local indefinido, não se sabe onde vai acontecer, mas já é uma final, né? Já logo dia 28 de janeiro, ou seja, 3 dias depois do aniversário de São Paulo e 26 dias depois da reapresentação do elenco, agendada para o dia 2 de janeiro. Ou seja, o Abel terá aí pouco tempo para ajeitar tudo. Então, de olho nisso, vamos ver se realmente teremos essa grande novidade aí na reapresentação do elenco do Palmeiras. Mudando para o nosso segundo assunto, vamos falar aqui sobre o Wesley, né? O Wesley que tem futuro incerto no Palmeiras. Não se sabe o que vai acontecer com o Wesley. O Wesley que teve ofertas de Vasco e Bahia, que viraram, são dois clubes que se tornaram SAF, né? O Vasco, que foi comprado aí pela 777 Partners, e o Bahia pelo Grupo City. Então, existe dinheiro na mesa, né? Precisa ver, de fato, se a diretoria do Palmeiras aceitará essa oferta. Não foi revelado os valores dessas ofertas, então não temos acesso aos valores, né? O que saiu pela internet pode ser mera especulação, nada oficial, mas o Wesley tem sim duas ofertas na mesa para deixar o Palmeiras. E como a gente comentou hoje nas notícias, né, aqui do Palmeiras Online, o Wesley ele repetiu a temporada 2021 em termos de números, mas em termos de desempenho, parece que a temporada 2022 não foi tão produtiva para o nosso atacante, né? Ele que marcou o último gol ali em julho, diante do Botafogo, aquele golaço no Allianz Parque, e depois não conseguiu mais evoluir, não conseguiu mais ter uma sequência no time titular, aí teve a ascensão do Endrick também, ou seja, ele acabou perdendo de vez. Também tiveram as chegadas do Merentiel e do El Flaco, né, que acabaram dificultando também as ações do Wesley, que foi virando sempre a segunda, a terceira, a quarta opção. Né? Nos últimos jogos ele acabou entrando, né, junto com o Breno Lopes. Aliás, até o Breno Lopes foi superior a ele, né, nessa questão de entrar, dessa fila de atacantes que o Abel Ferreira tem. Então, o Wesley ainda tem o futuro incerto. Não se sabe se ele vai continuar no Palmeiras ou se ele vai ter o acerto com o Bahia ou o Vasco. Eu vou dar minha opinião pessoal, né, como torcedor do Palmeiras, enfim, que estou acompanhando aqui o dia a dia. Eu acho que o Wesley é um grande jogador, é um bom jogador, é um jogador que tem condições de seguir sim na academia de futebol, né? Claro, por ser jovem, por ter subido muito rápido, é um jogador que precisa de mais proximidade com alguém que direcione a carreira. Né? A gente sabe que jogador de futebol começa a ganhar muito dinheiro cedo e as coisas acabam perdendo um pouco de valor. Então, carreira de jogador de futebol não é só dinheiro, também é questão de convocação, é questão de títulos, é questão de tá bem, enfim, questão de se projetar, né? Então, acho que cabe sim um espaço para o Wesley no Palmeiras o ano que vem, mas com essas condições, né? Com acompanhamento psicológico, com o Abel Ferreira chegando mais duro e truncando e conversando, e com certeza o Wesley tem um caminho muito bom aí pela frente e pode seguir os passos do Gabriel Menino, que acabou recebendo uma orientação mais próxima do Abel Ferreira, acabou tendo um acompanhamento mais psicológico e hoje é um jogador que retomou aí a sua habilidade, a sua forma de jogar e, enfim, e nesse final de temporada conseguiu melhorar ainda mais e ajudar o Palmeiras rumo ao Endrick a campeonato. Então, vamos ver se o Wesley continua, né, no Palmeiras e se não continuar, enfim, o Palmeiras pode de fato bater o martelo e vender, pegar o dinheiro e aí a questão financeira, internamente, existem vários destinos, né?
a quitação da dívida com a Crefisa, a chegada de novos reforços, enfim, a injeção de dinheiro para a roda girar e assim por diante. Então, esse foi o assunto Wesley, nosso segundo assunto. E o terceiro assunto é um assunto também que gera uma importância, né? Um assunto de final de temporada. O Lucas Lima, que estava emprestado ao Fortaleza, finalmente teve o seu contrato encerrado, ou melhor, vai ter seu contrato encerrado a partir de dezembro. O Palmeiras não tem interesse na renovação, claro, e o Lucas Lima ficará livre no mercado. Com isso, o Palmeiras deixa de pagar o salário integral do jogador que estava emprestado ao Fortaleza, que beirava aí R$1 milhão por mês. Então o Palmeiras abre espaço nos cofres aí para a chegada de um novo reforço, ganhando menos que isso, ou até um pouco mais que isso, enfim, a gente não sabe, mas o Lucas Lima não será mais jogador preso ao Palmeiras, né? O Lucas Lima, que chegou ao Palmeiras em 2017, se eu não me engano, chegou após um tumultuado fim de contrato com o Santos, né, onde o torcedor do Santos ficou muito revoltado com ele, tanto que toda vez que jogava Palmeiras e Santos, o Lucas Lima era o alvo, né? E ele chegou, depois de várias provocações ao Palmeiras que ele fez, ele chegou, vestiu a camisa, fez gol na estreia, enfim, ele teve um processo importante na chegada de apoio do torcedor, mas ao longo do tempo o Lucas Lima foi perdendo bagagem, foi perdendo vontade, foi perdendo, enfim, o tesão de vestir a camisa do Palmeiras. O que deu para perceber é tipo, se não der para ser titular, beleza, se der, ok, se não der também, ok. Enfim, e as coisas acabaram ficando ruins para ele, tanto que ele começou a ser emprestado, enfim, e terminou no Fortaleza. Ou seja, o Palmeiras alivia aí a folha salarial em R$1 milhão, né? O que é importante, é um valor importante, então mais uma economia para o clube aí de R$1 milhão. E claro, quando ele chegou ao Palmeiras pelo Santos, ele chegou sem o Palmeiras desembolsar nada, né? Desembolsou um valor de luvas para ele, o que é natural, mas o Palmeiras não precisou comprá-lo do Santos, já que o contrato dele tinha finalizado, estava prestes a finalizar. Tá certo? Então, esses foram os destaques do Palmeiras desta sexta-feira, 18 de novembro. E, claro, desse final de semana, né? Voltamos na segunda-feira e eu queria fazer mais alguns pedidos para vocês. Acessem o palmeirasonline.com. Acessem, é importante, tem bastante notícia lá. Ainda mais agora em época de Copa, que parece que o futebol brasileiro fica meio esquecido, né? O futebol regional, enfim, o futebol do time do coração, mas nós estamos lá produzindo matérias diárias, tá certo? Siga o arroba Palmeiras Online nas redes sociais, tanto no Twitter, tanto no Facebook, tanto no Instagram, enfim, aonde vocês acharem necessário, siga, tem sempre material bacana. Inscreva-se no nosso canal, no youtube.com/PalmeirasOnline, e é isso, tá bom? Um grande abraço, valeu e avante Palestra!